Boa tarde. Doutor, uma coisa, pra quem eu ia dizer boa tarde? Pra quem? Pra ela. Pra ela. Ou seja, o cérebro não existe. As pessoas ainda olham, ou não se dirigem, né, naturalmente, ou a pior, ignoram que nós existamos como consumidores, por exemplo. As pessoas cegas ou pegam aqui no braço, ou põem a mão aqui, ou põem a mão aqui. Não precisa ter medo. Anda e a gente vai numa boa. Eu tô com a bengala na mão. Fazer uma mudança comportamental, uma mudança que você passe a ver a pessoa com necessidade específica e não quase sempre o seu acompanhante. Então essa, a capacitação visa objetivamente isso. Como você viu uma pessoa na mesa, seja ela cega, surda ou tenha dificuldade motora, usuária de cadeira de roda, de muleta, tanto na recepção, como atender, como conduzi-la a um determinado ambiente. Quando você estiver atendendo uma pessoa cega, você sempre deve, quando chegar, se anunciar, e quando for sair, tem que anunciar, que eu vou ficar aqui falando, cara, cadê o meu doutor? Vou-te embora! E num restaurante que tem muito barulho, aí é que eu não vou perceber mesmo. Serviu. Aí botou aqui, pega aqui na minha mão. O camarão, o arroz, a batatinha. Você não vai pegar e fazer, não. Você vai perguntar se eu quero que você diga onde está a comida no prato. E não vai pegar a minha mão e fazer. Tipo, não, você pergunta. Porque eu posso saber pelo tato. Ou eu posso dizer, não quero. Como é que está a recepção? Como é que vai ser o quarto que eu vou encontrar? O restaurante, como é que eu vou estar? Eu transito numa boa com a minha cadeira de roda ou com minhas muletas? E se eu for surdo, como é que vai haver assim, pá? Quando entregar uma chave, coloca aqui na posição que a chave vai entrar um adesivo. Alguma coisinha. Um adesivo. Um durex. Aí eu vou saber que é posição, eu vou chegar lá e... venho no seu hotel e passo por um constrangimento, né? Com certeza na próxima eu vou procurar outro. Elas constrangem mais do que inibem, né? Porque eu não vou deixar de viajar, mas eu vou passar por constrangimentos que poderiam ser evitados. Como é que você deve fazer? Pegar a mão do cara? Não, pega a mão naturalmente, tu não está levando nada não. Pega a mão e põe. Aí não é aí. Ah, agora! Olha lá, vê, botou a mão, ó. Se eu fui bem atendido, a minha rede de comunicação, de interrelacionamento vai ser avisada. Lá em Recife, procura o Hotel Y, tá? Porque lá a gente é gente.